A gente tá de volta. Agora Olá, com a Copa gatinhos e da Espanha. gatinhas, vamos A gente já para os jogou um 90 jogo minutos finais do confronto que está contra o Eibar. completamente O primeiro aberto. jogo na Vamos Copa da ver Espanha quem não foi vai publicado aqui no conquistar canal a Games primeira Oficial, mas rodada foi da 1-1. Partida. Agora a gente Independente tenta Medellín no já Santiago avançou Bernabéu em conseguir direção à abrir a frente e vantagem, vai né? sair com a Eu não tenho vitória da certeza rodada. se existe o gol fora de casa. Daí o time Neste galáctico caso, do de Real existir Madrid o gol já fora de avançou casa, a gente tem a vantagem, né? e Porque a gente eles fez o vêm gol com fora de tudo casa. dentro do campo. Tem que Chute no arriscar, goleiro. né? Sei lá, cara. O árbitro Vai, deu se não vermelho tiver o gol fora de casa, esse jogo vai pra prorrogação e para pênaltis, o terminando em Real empate, né? O Bazel não é um time. Ah, o cara tá machucado lá. Quem é que é, velho? E o juiz interrompe a partida. Caio Pô, Ribeiro já tá tem alguém foda, cara. machucado ali, é isso? Tem. Neymar. Nossa, o Neymar, cara. Quem que eu vou botar agora? Putz. Botar o Asensio, cara. No meio de campo. Eu não vou botar o Royce, Sim, que eu Thiago, tem posso precisar jogador do que Royce caiu mais tarde. machucado. E o jogador que se Vai, é muito machucou já azar, caiu do cara. gramado. Vamos torcer que Rodrigo não seja Silva nada chutou a de bola no grave, canto né? para reiniciar a partida. Porque o Thiago. Neymar é um cara importante. Ele dribla. O Asensio não é um jogador ruim. Longe de. Porra, agora o Varane se Saiu a machucou? bola, é Não. lateral. Ah, tá levantando. Porra, menos mal. Luna. Aí é pra fuder mesmo. Já fiz uma substituição, né? Que no Keco. final do jogo, dependendo do resultado, eu tava dizendo isso, o Basel não é um time bobo. Ele é um time que tem Mais um por qualidade, ali. tanto que Faz o empatou 1-1 o cabeça e primeiro jogo, né? enfiada. Um time meio que desconhecido, Magnificou mas é um mãos time do que tem goleiro. capacidade. Então, eu posso, sei lá, tá perdendo o jogo de 1-0 e precisa botar um cara rápido aí, o Royce e tal, por isso que eu vou guardar ele. Ó, lá é o Asensio. O Ele Pogba olhou, cagou o passe. pensou, olhou bem e passou a bola de graça para o adversário. Perdão, o Neymar é ruim, cara, mas sei lá. Vamos ver como é que a gente se sai. A gente tem três atacantes de qualidade, né? Claro que o Neymar Dani tem uma Garcia. característica diferente deles, é um cara que dribla e tal. Mas vamos ver como é que a gente se sai. Thiago Silva ficou com ela. Bolão, Suárez. bolão. Ah, não vai chegar. Ó, chegou, boa. Segura que lá vem Real Madrid. Ele fica com a bola na linha lateral. Luna. O último jogo que eu joguei aqui no FIFA 16 no modo carreira foi contra o Almeria. Eu ganhei de 5-2. Eu não Arremesso publiquei. lateral para o Real Desculpem. Madrid no Não publiquei setor no canal Games ofensivo. Oficial, que não foi um jogo muito importante. Eu Lateral achei que cobrado seria de fácil, acabou cabeça. sendo mesmo. A gente Capitão conseguiu pegou uma a boa diversão vantagem. desprevenido. E o Asensio jogou. Também por isso que eu até Cristiano pensei em Ronaldo. colocar ele. No último jogo eu coloquei ele como centroavante. Mas não porque ninguém. Desafiou Não porque o todo o Lewandowski campo para machucou, cima. nada Foi disso. embora Só para o porque lateral. eles estavam um pouco cansados e eu queria preservar. O Neymar eu não preservei, me Luna. fudi. Mas o Lewandowski eu tinha tirado Dani Garcia. no intervalo do jogo passado. Tirei o Lewandowski, o Pogba e o Toni Kroos. Só que, claro, não dá pra Keco. comparar o Almeria com o Na Eibar. O imprecisão Eibar é do mais Asensio, forte. facilitou Não para que o seja um Asensio. Está Barcelona da livre ali vida, na ponta para mas é um time chutar. melhor. Deixou o marcador falando sozinho. Sem falta, o jogo segue. Modric. Cristiano Ronaldo. Vamos ver. Suárez. Contra-ataque. Tem vantagem, mas não É o quero Real usar. Madrid no ataque. Ah, boa, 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 boa. Ah, sua, boa. Lewandowski ali desistiu da jogada. Talvez porque ele não ia conseguir Lindo seguir, desarme não sei. completo. Lewandowski. Olha Ah, que mal. show essa bola enfiada por Tentei, mas te Suárez. faltou força. Keco. Nossa, chega. Pô, que bizarro, cara. Achei que essa bola tinha saído. Muito bizarro. Dani Garcia. O time sai jogando com calma, passando a bola. Nossa, ah não. Cava! Caiu Ah, fininho, bate essa de foi. volta. Olha. Essa levou perigo, cara. Eu achei que seria gol. É difícil um Cruzou pouco. cabeça no É mar. diferente marcar na Sobrou para zaga, Cristiano porque Ronaldo. eu Olha não gosto isso. de chegar junto porque às vezes acaba cometendo pênalti. Tentativa do gol. E Uma pancada em não cima sei do se não vai ser zagueiro. impedimento do Lewandowski. Não. Eu não vou cruzar porque o Lewandowski não é um cara muito bom nisso, nesse aspecto. Acho que eu devia ter chutado. Vixe, nossa, Agora tá impedindo do impedimento Pogba. duvidoso Mas dessa devia ter defesa, hein? chutado, eu ia dizer. Quando eu peguei a bola com o Cristiano Ronaldo, eu não devia ter tentado passar.
Devia ter tentado chutar. É difícil marcar na zaga com esses times que chegam lá e ficam passando, a bola enrolando. Porque, cara, se chegar junto é muito provável de fazer um pênalti. Então eu gosto de só cercar e aí tentar ir na bola quando eu tenho certeza que vou conseguir. Aí é fodido, porque às vezes acaba. Os caras chegam ali como foi o caso agora. Vamos ver. Ah, agora, pô, faz Soares. Ah! Tem que cortar pelo meio, né? Não adianta chegar ali na lateral e perder também. Nossa, agora o Cristiano Ronaldo deu o ouro, né? Entregou. Nossa, deu falta. Ó, o juiz. Nem vantagem o juiz deu. É nosso, é nosso. Sai daí que é nosso. Boa. Só na bola. 33 minutos 0 a 0. Se o jogo terminar assim, eu nem sei o que dá pra dizer. Se a gente ganha, se a gente sai fora. Chega bem o Real Madrid para recuperar a bola. Sérgio Ramos. Cristiano Ronaldo. Ah, não. Aí, boa, Pogba. Aí, nossa! Foi o que eu vi, cara. Eu tinha tirado o olho do lance. Quando eu vi o Pogba caindo, eu achei que. Pô, o cara deu cartão por. Pô, foi carrinho por trás, juiz. Podia botar pra rua, cara. Pô, que isso? Carrinho por trás do cara. Eu tinha tirado o olho do lance quando eu vi o Pogba caído. Eu pensei, pô, não pode ser. Ele não tava nem com a bola, mas eu tinha já até passado. Cristiano Ronaldo. Bobo. Ah, não! Ah, tomara que ele não tenha se machucado. Eu fui um pouquinho mais pro lado, ele não devia ter ido. Tomara que ele não tenha se machucado, cara. Não, se levantou. Pô. Os caras estão se quebrando. Temporada passada também aconteceu. Temporada passada, aquela Copa de pré-temporada que eu até nem publiquei nessa segunda temporada, foi foda, cara. A maioria do meu time se machucou. Eu acabei ficando, tipo, sei lá, jogando com os reservas lá no, na finaleira assim da Copa. E agora? Pô, Soares, se meter na área é gol. Ah, nossa, o que que deu, velho? Foi um chute do Soares. Eu tentei cruzar, a bola rebateu ali, que merda. Pensei no Lewandowski, né? Porque se essa bola chega no Lewandowski, ele devia fazer. Mais 2 minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. Cristiano Ronaldo Gol. chutou. Que bucha, cara. Que golaço. Porra. Faltava espaço, cara. Eu tava tentando chutar mais tempo nessa partida. Mas os jogadores do time do Eibar bloqueavam. Agora que eu consegui um bom espaço para chutar, consegui fazer o gol. Foi um golaço. Pô, o goleiro não encostou, cara. Olha lá. Que bucha. Pô. Goleiro. Nossa. Thiago Ribeiro, eu ia chamar. O Caio Ribeiro acabou de dizer que as bolas rasteiras são difíceis do goleiro defender. Então tá, né? Se isso aí é rasteiro. Imagino o que é aéreo, então. Bom gol, bom gol. A gente terminou esse primeiro tempo com uma boa vantagem. Agora vamos ver se a gente consegue administrar no segundo. E agora o Asensio joga pelo lado esquerdo, que é o lado que eu uso mais para jogar. Vamos ver como é que o jogador, bem jovem, o Asensio, é. Se ele consegue sair bem. Óbvio que eu não espero que o cara jogue tão bem como o Neymar. Até porque o Neymar, enfim, dribla, faz outras firulas aí. Mas se ele conseguir fazer, sei lá, alguma coisa que preste. Olha lá, boa bola. Gol. Ah, defesaço. Boa, boa. Assim se saiu bem. É isso aí, cara. O cara passando a bola ali, tendo certa velocidade, já basta pra mim. Ai, ai, ai. Eu caguei. Não devia ter devolvido. Aí, boa, boa. Isso aí. Isso aí. Ah. Então, achei bom fazer contra-ataque. Toma uma patada do Soares. Isso aí, boa. Nossa, eu falando do golaço do Cristiano Ronaldo, quase que o cara mete uma no canto ali, ia ser parecido. Boa. É agora, contra-ataquezinho básico. Só que o foda é que não tem ninguém, eu vou esperar os caras passarem. Ah, foi muito fraco. Boa, chegou. Ah, pô, eu tentei segurar a marcação ali, não deu certo. Foi boa, cara. Daqui a pouco eu acho que até vou substituir alguém, tentar botar o Marco Reus,
outros jogadores jovens, aí o Kovacic, quem sabe o Matuidi no lugar do Kroos, para segurar ali atrás, que o Kroos às vezes cansa, né? Você já sabe, ele vai avançando. Então a gente tem que manter a... 1-0 é bom, 1-1 eu não sei dizer, aliás, 1-1 o jogo vai para prorrogação e pênaltis com certeza, né? Mas 1-0 a gente está passando nesse momento. O que eu não sei dizer é, por exemplo, se é 2-2, aí depende se tiver gol fora, né? Tendo gol fora, 2-2, passa o Eibar. Se não tiver gol fora, vai para prorrogação e pênalti. Mas 1-1 é ruim, porque o jogo vai para prorrogação ou pênalti, né? E aí é aquela tensão. A última vez que a gente foi para prorrogação e pênalti, a gente perdeu. Foi na Copa da Espanha da temporada passada. E coincidência, né? A gente tá jogando a Copa da Espanha agora. Só que na temporada passada a gente chegou até a final. A gente perdeu pro Valência, que foi o vice-campeão da Liga BBVA. A gente foi o campeão. Tá tudo documentado no canal Games Social. 49 vídeos, 49 partidas da temporada passada. Espero que essa temporada a gente consiga fazer essa documentação, entre aspas, da temporada com menos vídeos. Até porque a gente não tá publicando todos, né? Eu já falei, o Almeria, por exemplo, o jogo que a gente jogou antes dessa partida, a gente não colocou aqui no canal. Jogos de importância menor estão ficando de fora. Nossa, tira. Ah, caralho! Pô, o cara não tira, velho. Pô, eu vou modificar o time. Agora é pra fuder mesmo. Ah, eu não sei, na real, se eu modifico. Eu vou botar o Royce. Por enquanto, só isso, cara. Que merda. Os caras não tiram. A bola ficou pingando. E, pô, os caras perdem esse gol também do Eibar. Aí você aposenta, né? Era tipo o Hulk a temporada passada, que perdia cada gol feito. Já deveria ter passado a bola, hein? Sozinho vai ser difícil. Vamos ver. Ó, quase mais uma. Talvez eu devia ter corrido um pouquinho mais pra frente. Foi boa, foi boa. Olha lá, cara. Boa. É, já ligou o contra-ataque do Eibar. 2-1, não precisa dizer. Quem vencer essa partida passa, né? Empate com gols. Agora, nesse momento, 1-1 é prorrogação. 2-2, eu não sei dizer. Mas é provável que o Eibar passe, se tiver gol fora, isso é. Vamos ver o Asensio, vamos ver o que ele faz. Olha o Asensio, cara. Ele dele pênalti. Só na bola, cara. Pô, pra mim isso foi outra coisa, hein. O cara deu no meio do Asensio. Tudo bem. Tudo bem, foi duvidoso, foi duvidoso. Ah, chutei, mano, muito forte. Mas tá bom. Eu tô confiante, cara. Eu fiz aquele chute no primeiro tempo com o Cristiano Ronaldo achando que não ia sair gol. A bola acabou entrando. Então agora, se tiver oportunidade, se tiver espaço, eu vou bater pro gol. Qualquer cara, na verdade, do... O Asensio eu não sei. Provavelmente ele não chuta tão bem. Mas qualquer cara ali do meio pra frente, o Pogba, o Ronaldo, o Soares, o Lewandowski, esses caras chutam bem. Então, tendo espaço, é importante tentar arriscar. Errou, Caioba. A partida é bem equilibrada até aqui. Porque o time mais fraco tá compensando isso. Não, o cara não chega. Mas boa. O Asensio até cruzou bem, cara. A bola pegou no jogador ali, mas. Varane. Ele tá de língua de fora, tá se arrastando em campo. Eu vou ter que mudar, eu vou mudar o time. A gente tá faltando 15 minutos pro final do jogo. Se for pra prorrogação, eu vou botar uma Tuidi só. O Cristiano Ronaldo tá morto, o Soares tá morto, mas sei lá, velho. Não dá pra... Não vou fazer mais nada nesse jogo aqui. Por enquanto, né? Se o jogo seguir esse placar e for pra prorrogação, aí... Pô, chega essa bola e entrar. Eu ia ficar puto, porque o Courtois só olhou. Por isso que eu fiquei meio assim, cara. Porque, pô, se essa bola entra e o Courtois só olha, o Courtois tinha que saber, pelo menos, ou tentar defender, né? Vamos ver o Asensio agora. Ah, adiantou demais. Boa, recuperou. Gol, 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 gol. Nossa, Lewandowski, não faz isso, velho. Nossa, empurra o goleiro pra dentro, não faz isso. Pô, o Asensio, não vou deixar o Asensio cobrar, vou botar o Royce. O Asensio, sei lá, não tenho muita confiança, tanta confiança assim nele. Ó, o Asensio cabeçou agora, foi bom. Se fosse outro cara, acho que até saiu o gol, mas valeu o esforço, como diria o Caio Ribeiro.
Ai, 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 e agora? Quem é que chega? É nossa. Tira, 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 tira. É nossa, boa. Ah, não deu. O técnico já conversa ali com alguém, o time visitante vai mexer. O Eibar vai mexer. Ele recebe ajuda. A gente tá com os 82 minutos. É nosso. Ai, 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 sobrou essa bola aí. E agora? Lindo passe. Boa. Pra criar algo bom por aqui. É nosso, essa é nossa. Aí. Meu contra-ataque agora. 7 minutos faltando. Ah, essa bola bateu, velho. Senão ia sobrar pro Soares. O Soares também tá morto. Eu não tenho o atacante pra botar. Deixar o Asensio passar. Boa. Só que agora também vai ter que ir driblando os caras ali, porque... Ah, ah, não! Quem é que tá me pedindo, cara? Pô, eu tava felizão. Achei que ia ser o... ia ser uma boa troca de passe. Acho que era o Ronaldo. Vamos ver. Era o Ronaldo. Bah, foi por pouquinho. Tava voltando. Meus jogadores são quebrados, cara. Eu... sei lá... eu quero passar, entendeu, de fase, mas o pior seria se alguém começasse, se os jogadores começassem a se lesionar. Então, o bom era não levar esse jogo pra prorrogação, principalmente por causa disso. Tipo, sei lá, passar de fase eu quero, mas o importante era ganhar esse jogo antes de entrar na prorrogação pra não ter risco de jogadores se quebrarem, né? Porque do jeito que tá, vai saber, o Neymar já se quebrou no primeiro tempo. Imagina ter que jogar 3, 4 tempos, como é o caso de uma prorrogação. Tudo bem que a prorrogação tem tempo menor, né? Não dá pra comparar com o tempo regulamentar de 45 minutos. Mas mesmo assim, é fodido. Olha lá. Quase que os caras fizeram os 90 acréscimos. Vamos ver agora o escanteio. Não dá pra tomar, né, velho? Aí é pra... acaba... cai a casa. Não tem ninguém lá pra receber. Acho que vai terminar esse jogo. Eu tenho uma substituição ainda. Não sei quem que eu posso botar. Eu tenho Kovacic, por exemplo, que é um jogador bom. Acho que até vou botar ele. Nossa! Mais um susto, hein? É nossa, essa é nossa. Aí, acabou. Vamos ver o que eu faço agora, cara. Uma boa pergunta. Pô, vai, hein? Vai pegando. Eu acho que eu vou botar o Kovacic. A pergunta é em lugar de quem, cara? Ah, eu vou botar no lugar do Soares. O Ronaldo tá morto, mas sei lá, cara. O cara... pô, não tem mais substituição? Ah, é por causa do Neymar. O Neymar se lesionou, é verdade. Pô, agora eu tomei um olé do jogo aqui. Vamos lá, primeiro tempo da prorrogação. Pô, eu tava felizão, cara. Achei que eu ia poder botar um Kovacic aí, dar uma revitalizada, fazer um negócio louco aí no time. Não deu, cara. Vamos ver o que a gente pode fazer agora. Ah. Pelo menos a gente tinha o Royce. O Royce não cansou tanto no jogo. Mas os caras ali da... sei lá, até o Asensio tá morto, cara. O Asensio entrou... é que o Asensio entrou no primeiro tempo também. Isso ferrou bastante. Tá impedido. E chutou... pô, o cara chutou... um chute péssimo. Eu vou ir pra cima, cara. Eu também não vou administrar lesão, nada. Eu vou tentar fazer o gol. Levar pros pênaltis é loteria, né? Então não tem muito o que fazer aqui. Passe ruim. A gente tem... só pra lembrar aqui, a prorrogação são 15 minutos cada tempo. A primeira parte vai até os 105 minutos e a segunda até os 120. Claro que pode ter um acréscimo ali e aqui, mas essa é a regra. Ah, nossa, porra. Muito ruim o passe. Mas o Eibar tá um pouco cansado, o time. Quem sabe eu posso conseguir com a velocidade dos meus jogadores. Não existe gol de ouro. Gol de ouro é quando na prorrogação, tipo, o primeiro time que faz o gol ganha. Isso não existe. Então é quem ganhar no final dos dois tempos, né? Ó, o Soares tá morto, cara. Qualquer hora esses jogadores vão cair. O Ronaldo é outro. Estão os dois mortos. Ah, porra, o Lewandowski foi pro... pá, vai se fuder.
Lewandowski foi contra. O cara não quer nem jogar mais, tá fugindo da responsabilidade. Dani Garcia. Nossa, que é isso? Nossa, deu certo. Mais ou menos, eu achei que tinha dado certo, mas estava impedido. Mas foi bizarro esse lance. Cara, que é isso? Deu um balão e a bola chegou. Eu acho que foi uma tuidinha ali que acabou perdendo de cabeça. Que isso? Os caras do Eibar estão bem mortos mesmo, porque o cara agora bateu a bola ali no Royce e ele nem tentou chegar. Vou tentar usar o Royce então, vamos lá. Porque o Royce tá bem descansado, ele pode correr, tentar alguma coisa nesse sentido. Olha lá, eu falei. Nossa! Isso é contra as leis da física, essa defesa do goleiro. Vamos ver o replay, só pra vocês verem. Ah, que bizarro. Vamos lá. Eu vou usar mais vezes o Royce, porque pelo que eu vi, ele é o cara que realmente vai poder botar o Cristiano Ronaldo pra bater. Que eu vou poder usar pra me aproveitar do cansaço do Eibar. Meu Deus, cara! Que cara falando sobre as leis da física. Que gol bizarro, cara. Meu Deus do céu. Pô, isso é impossível do Suárez ter feito esse gol, velho. Nossa, olha lá. Que é isso, cara? Tá, tudo bem. Não vamos botar o time pra baixo. A gente tá passando pra próxima fase com esse placar. O jogo tá dificílimo, mas... Pô, eu tô achando que vai começar a morrer jogador no segundo tempo. A gente não pode tomar gol, né? Vamos relembrar isso. Até é importante, questionar, mas eu acredito que... E aí vai uma regra, acho que acredito que é do futebol, universal do futebol. Se o gol fora de casa valer no FIFA 16, o que eu não sei se vale, suponhamos que vale. O gol na prorrogação não vale como gol fora de casa. Isso é, até onde eu sei, é uma regra do futebol. Então, se o Eibar fizesse gol no tempo regulamentar e valesse o gol fora de casa e o jogo terminasse 2x2, por exemplo, o Eibar passava. Mas na prorrogação, se o Eibar empatar esse jogo como tá agora, 2x2, o Eibar não passa mais. Também não passo eu, vai pros pênaltis, é um empate. Mas, é a regra, se não me engano, isso é universal no futebol. Empate, ou aliás, gol na prorrogação não vale como gol fora de casa. Mais um. Escanteio. O Cristiano Ronaldo tá morto, cara. Se for ver a barra de cansaço dele, tá bem complicado. Eu sei lá, cara. Não, o ideal era nem correr com os jogadores. Eu vou tentar segurar essa bola aqui até o final do jogo. O Royce é uma exceção, porque o Royce tá bem descansado. Mas o ideal era nem usar muito os jogadores. Se essa bola ficar comigo mais 7 minutos, é o ideal, porque aí eu não canso muito ninguém. Os caras estão mortos, olha o Cristiano Ronaldo ali. Ai, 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 não dá pra perder. Puta, agora eu tenho que até correr com o cara. Nossa, pô, quem que tá ali, velho? Ah, caramba. Boa, nossa, o Sérgio Ramos salvou demais, cara. E era culpa do Ramos, porque o Ramos é o zagueiro do meio. Era ele que tinha que estar ali naquele lance. Também foi depois do escanteio, né? Por isso que o cara tava mal posicionado. Vamos ver o Asensio. Pô, o Asensio é jovem, cara. Não adiantou. Não adiantou. 3 minutinhos. Que jogo, hein? Emoção até o final. Acho que a emoção maior não é saber se vai passar ou não, cara. Mas é quem vai cair de lesão, porque... Os caras... Depois desse jogo aí... Enfim... A próxima partida que eu tiver pelo modo carreira, não vou poder usar meu time. Porque, enfim, os jogadores estão muito cansados. Eu tenho 1 minuto só de acréscimo. Vou segurar a bola aqui até o final possível, até onde eu não puder mais com o Courtois. Acho que agora acabou, agora não tem mais mistério. Olha lá. Ah, vai assim. Se consagra, não deu. Vamos lá, a gente passou de fase. Foi um jogo muito difícil. Mas, enfim, deu certo. Acabou dando certo no final. Vamos ver se a gente tem alguma informação aqui pra dar sobre a próxima fase da Copa da Espanha. Aguardar aqui.
Próximo jogo é contra o Atlético de Madrid, pela Liga BBVA. A gente é o segundo colocado na Liga BBVA, a gente está 5 pontos atrás do primeiro, que é o Celta Vigo. Vamos achar aqui a Copa da Espanha. Quando dá essas paradas aqui, não é culpa do vídeo, cara, é o próprio jogo que fica carregando. Bom, não tem nada definido aqui. A gente vai. Nossa, olha quem é o nosso adversário, cara. O Barcelona. É tipo uma final de Copa da Espanha adiantada. A gente vai pegar o Barcelona. Esses dois jogos vão ser épicos, porra. Dois jogos, um lá no Camp Nou e outro no Santiago Bernabéu. Mas, pô, vai ser épico. Olha aqui. Pô, esses dois jogos realmente vão ser jogões. Vamos lá então, cara. A gente vai voltar aqui no canal Games Social com o jogo contra o Borussia. A gente não vai apresentar contra o Atlético de Madrid. Embora seja um jogo grande, a gente está priorizando principalmente a Champions League. E como eu disse, esse jogo contra o Eibar não era um jogo, talvez, com um adversário tão importante como o Atlético de Madrid, enfim, etc. Mas era um jogo que tinha muita importância, porque era a definição, né? Sobre. Não, o Alaba quer sair na próxima janela. Era um jogo importante porque valia, enfim, a classificação. E a gente conseguiu. Foi um jogo bem emocionante. Valeu a pena ter publicado no canal. Mas o próximo jogo contra o Atlético de Madrid, enfim, vale pela Liga BBVA. A gente tá precisando dos pontos, mas não é um jogo assim que vá modificar grande coisa. Então eu me despeço por aqui. A gente vai voltar contra o Borussia Dortmund. Esse sim é um jogão. E realmente vai mexer com as estruturas aqui da Champions League. Então fiquem bem e até a próxima.